Agora, Yala, falando sobre outro assunto aqui no nosso Jornal do Piauí, esse assunto de violência deixa a gente meio transtornado. Muito. Bom, mas o Banco Central está disponibilizando aí para a população brasileira a possibilidade de descobrir se tem dinheiro esquecido em contas. Aí muita gente pensa, mas dinheiro esquecido como? É que a gente vai abrindo conta bancária, às vezes para receber benefício, às vezes para receber um salário, às vezes abre para poder fechar um contrato, enfim, vai abrindo conta bancária em algumas instituições. E aí, às vezes, fica um dinheirinho lá, que a gente não sabia. E aí o Banco Central está abrindo para consulta através de um site, Alacena. Como é que está essa procura? Isso mesmo, desde ontem à noite, né, o Banco Central disponibilizou esse site bastante aguardado e qualquer um, qualquer pessoa, empresa ou pessoa física, ela pode consultar aí se tem alguma conta e se tem algum dinheiro, desculpa, esquecido aí nas agências bancárias aí de vários bancos. O que o Banco Central informou que são cerca de 8 bilhões aí de dinheiros esquecidos nas contas bancárias. É muita grana, viu, Joelson? A coluna da Cláudia Brandão, ela ensina aí todo, que é aqui no Portal Cidade Verde, está ensinando aí todo o passo a passo de como você faz essa consulta. É bastante fácil. Inclusive, eu já fiz a minha consulta aqui, viu, Joelson? É só colocar seu CPF, a data de nascimento. Se você é empresa, coloca o CNPJ. E o que o banco coloca? Que se você tiver algum dinheiro lá esquecido, o sistema informa, inclusive, a data e pede também. Você quer receber via Pix ou transferência bancária, então tem todas essas facilidades. O Banco Central vai começar a fazer esse pagamento aí já a partir do dia 7 de março aí para essas pessoas que deixaram esse dinheiro esquecidos aí. É um Pix que todo mundo quer receber, né, Joia? Se você já fez sua consulta aí... Mas o banco não me deu tantas esperanças. Mas disse para eu voltar dia 5 de maio. Eu vou voltar, né? Porque, de qualquer forma, é a esperança de, quem sabe, um caraminguá caindo na conta. Acho muito difícil. É muito difícil alguém bater na minha porta dizendo, tá aqui um dinheiro que você tá... Não tem. Mas conta chega, né? Dinheiro não chega, mas conta... Boleto. Fiquei até com medo de eles fizerem informações cruzadas e dizer, ó, você tem tanto para receber. Mas como você tá devendo tanto, tá aqui, o dinheiro já tá na... Você também conseguiu fazer a consulta, Yara? Consegui, foi a mesma coisa. Se fosse conta para pagar, com certeza tinha lá. Mas enfim, vou tentar também, quem sabe. Ou derrota, Yala, ou derrota. Mas vamos continuar. Me deram uma nova data, eu vou lá na Esperança em maio. Banco Central, vocês vão me ver de novo. Em maio eu estou aí.